Deixa eu ver se o seu veneno é cruel, boa tarde. Boa tarde, povo! Boa tarde, povo lindo! Vamos então? Vamos que vamos. Gente, hoje o programa tá assim, ó. Vamos já, porque tá pegando. Bomba, atenção, bomba. Bomba, China. Bomba. Lady Fontenelle, ela não perde a chance de ser inconveniente. Causando de novo, né? Ela apronta mesmo, gente. E ontem ela foi convidada para participar por telefone de um programa de TV ao vivo para falar sobre o áudio vazado, onde ela criticou o canal do YouTube do Otaviano Costa. Sim. Inclusive, nós soltamos esse áudio aqui ontem. Quem assistiu o programa ouviu todas as críticas. O programa, o que que fez? Foi lá e convidou ela para participar. Aí, durante esta entrevista ao vivo, gente, por telefone, com o jornalista Luiz Ernesto Lacombe, tá? A Antônia Fontenelle solta essa. Sabe o que ela falou pra ele ao vivo, Riva? O quê? Sai desse programa e vai para um programa que te mereça. Eita, é aquele programa com a Silvia Popovic. Este mesmo. Galera. Falou na lata. Ela deixou, gente, o Lacombe na maior saia justa. E ele respondeu assim, ó. Olha, Antônia, não, quer dizer, aí eu vou pedir pra você não fala isso. E aí ele complementou, só pra dizer que eu estou muito feliz aqui na Band. A produção desligou o telefone na cara da Antônia. Tomou besta. Vamos ser bem honestos aqui? Gente, foi um bafão. Nós estamos começando a confundir pessoas de personalidade com inconveniência, e falta de educação. Me desculpa. Não, tudo bem. É verdade. Estamos ou não estamos? É verdade. Ter personalidade forte é uma coisa, agora isso aí é falta de respeito com os outros colegas. Com certeza. Sim. Eu gosto da Antônia, né, gente? Mas você tem razão. Se põe no lugar da Silvia Popovic. Você é a Silvia Popovic, eu tô aqui fazendo o Lacombe. Como é que a Silvia Popovic ia se sentir? Uma mulher que tem uma história absolutamente bonita na televisão brasileira. É verdade. Não, tem razão. Ah, não, aí não. Não, tá bom, gente. É que eu gosto da Antônia. Eu mas isso não me faz desgostar dela, mas a boca também tem que ficar quieta também. Só porque ela tem dinheiro, ontem, ela se acha. Não, ontem ela se passou. Realmente, você tem toda a razão, Riva. Vou concordar. Mas eu gosto dela também. Mas eu gosto dela. Aliás, Antônia Fontenelle, o dia que você estiver em Curitiba, sente-se aqui com a gente. Não, aqui sente-se não. Na cobra, ela fez. Não, aqui não, porque não vai ter que tirar a cobra. Jojo Todinho, Antônia Fontenelle, Gretchen, e essas vão ter que vir. Essa não vai aqui. Não. Mas ela falou na lata. Aí depois, ela gravou depois um vídeo. Ainda? Sim, ela gravou um vídeo falando desse assunto. Vamos ver o que a Antônia disse sobre Vamos isso. Vamos lá. O mundo se acabando porque eu disse que eu torço muito para que o Lacombe, para que a Band dê um novo programa pro Lacombe e que ele saia desse programa que ele faz com a Silvia Popovic, que o programa é horroroso. Vou manter minha opinião e vocês têm que respeitar a minha opinião. É só a minha opinião. Vocês estão acostumados a ser hipócritas. Eu não sou hipócrita e não vejo motivo nenhum para essa grande confusão. Não vejo motivo nenhum para o mundo tá pegando fogo porque a Antônia foi acordada às 9 da manhã. Eu já tinha combinado com o Lacombe que ia falar e só com ele, que veio no meu programa, que é um lorde, que é um gentleman e que é uma pessoa que eu falaria assim sobre qualquer assunto. Apesar de não estar querendo render o assunto do tal áudio que vazou. Áudio esse também que não é motivo dessa confusão toda, porque também é só a minha opinião. Eu falo de um programa que eu achei uma bosta. E aí, é minha opinião. Essas mesmas pessoas têm o direito de achar a mesma coisa a respeito de mim, do meu canal. Essa é a vida que segue. Vamos parar de hipocrisia, gente. Vamos parar de hipocrisia. E a saia justa que o Lacombe ficou, obviamente, por além dele ser muito, muito, muito lorde, ele trabalha lá, ele é funcionário da Band. Entendeu? Já tinham desligado e eu continuei falando sozinha, gente. Era muito melhor, era melhor ter deixado o vídeo inteiro, porque o que eu falo é muito melhor ainda. Volto a dizer, é só a minha opinião. Não sou obrigada. As pessoas me ligam e querem que eu fale o que elas querem ouvir? Não. Eu vou falar o que eu quiser falar. Agora, no dia que eu for funcionário de alguém, pode ser que eu respeite as regras. Ó, você não pode dizer que o seu cabelo não é louro, é negro. Você não pode dizer que, por exemplo, a Silvia Popovic é uma super apresentadora, uma mulher muito educada e que respeita todos os convidados. E não é achismo, não. É porque eu já fui lá e ela me desrespeitou. Só isso. E o programa poderia ser maravilhoso, mesmo ela sendo desrespeitosa. Não, o programa é uma bosta mesmo. Entendeu? É só isso. E parem de mimimi, gente. Vocês são muito de mimimi. Ai, até passei mal. Minha nossa senhora. Agora aceite a nossa opinião, então, que você foi inconveniente, mal educada e grosseira. Ponto, é. Quem fala o que quer... Ouve o que não quer.
Mas eu tô passando mal. Mas eu senti ontem, quando eu vi essa notícia, eu senti ontem que tinha alguma rusguinha entre ela e a Silvia Popovic. Deu pra ver ela dizendo aí agora. Foi o que ela falou. Ela fez um outro story, gente, daí no Instagram. Ah. Assim, tipo, meio que acordando. Ela falou que acordaram ela às 9 horas da manhã. E foi justamente o que ela repetiu aí. Que ela falou que ia falar só com o Lacombe, que ela não ia falar com ninguém. Porque ela acha o programa uma porcaria, né? É a treta dela com a Silvia Popovic. E aí já viu, mas daí... Colocaram ela ao vivo e ela me solta essa. A Antônia apronta, né, Judite? Mas imagina se ela falar assim com o Lacombe, imagina com o Lafusca. Lafusca? Com o Lamborghini? Você viu, vamos dar recadinho. Você viu só que confusão que ela causou? É, tipo, vamos falar com o Dr. Chad, que loucura, né? Nossa. Esse mundo das celebridades serve. Tudo bom, Dr. Chad? Ela você tá brava, já sempre né? Tá brava, né? Agora nós vamos falar de sorriso. Vamos sorrir, vamos parar de falar de bomba e falar de sorriso, porque hoje. O Dr. Chad tá aqui, que ele é lá da Odonto Center, e você já sabe que é uma clínica especializada em todas as áreas odontológicas. Lá no Odonto Center, você vai realizar os seus implantes e também a famosa carga imediata em até 7 dias, trazendo rapidamente para você a confiança e o gosto pela mastigação, além da autoestima e também do prazer de sorrir. Então, doutor, explica agora para os nossos telespectadores o que é a carga imediata. Vamos lá, esse tipo de tratamento serve para quem está usando dentadura, sofrendo com aquela prótese móvel que não para, não consegue comer, não consegue se alimentar, não tem aquela autoestima perdida, né? Uhum. Então, como é que funciona? A gente coloca os implantes dentários, que é essa parte mais cinza do manequim, na segunda-feira. E agora a gente está com uma novidade, a gente está conseguindo entregar essa prótese em até 72 horas. Olha que maravilha, exatamente. Mais rápido ainda. Já era rápido, agora está mais rápido ainda, em determinados casos. Lembrando que tem que passar por uma avaliação, eu e o Dr. Jorge, toda a equipe, vamos estar lá esperando todos vocês para ver o melhor planejamento para cada caso, né? Exatamente, cada caso é um caso, por cada isso que é importante a avaliação com os doutores, né? Agora é o seguinte, gente, nós temos uma promoção, mas é exclusiva para você. Para as 30 primeiras ligações, gente, dos telespectadores aqui da Hora da Venenosa, terão vantagens exclusivas. Então ligue já, anota o telefone 3044-6688 ou no WhatsApp 99971-5188. Essas vantagens só para quem assiste a gente, né, doutor? Liga lá, fala que viu o programa hoje, que vai ter vantagens exclusivas para todo mundo. Natal chegando, final do ano, todo mundo com um sorriso dá bonito. Dá tempo ainda. Não, tem desculpa. Valeu. Obrigada, doutor Chad. Até a próxima. Vocês. Tudo de bom. Vamos lá. Chad. Continuamos com as fofoquinhas. Ah, vai ligando lá no 3044-6688. Vamos continuar com as fofoquinhas, as notícias dos famosos. Sim, aqui estamos. E meu Deus do céu. A Mara Maravilha já se comparou a Michael Jackson. Quer dizer, comparou eles a ela. É. Ao contrário. Teve outro. Anitta. Anitta. Anitta, diz que a Anitta copia ela. Exato. Qual é a da vez? Qual é a da vez, então? Ela que já realmente se comparou com a Anitta e disse que foi imitada por Michael Jackson, né? Agora ela solta essa. Escuta, Riva. Escuta, Judite. Ela disse o seguinte. Eu sou a Vivi Guedes. Hã? É. Vivi falou. Guedes. A Vivi Guedes. A influencer. Aquela da novela lá. Influencer, famosa. Bom, segundo a Mara, por que ela falou isso, gente? Porque o seu faturamento cresceu nos últimos meses. E ela está com 1 milhão de seguidores. Chegou essa meta aí, né? E disse que tem dezenas de novos contratos, por isso está se comparando agora com a Vivi Guedes, que é a personagem da Paola Oliveira. Sim. Na novela. Deve ter personagem fake aí. Mas que coisa aí, Mara Maravilha. Bom, ela tá com tudo, gente. 1 milhão de seguidores, né? Será que não tem uns robôzinhos ali? Quantos comprados? Como é que funciona esse negócio de robô aí, Judite? Você compra seguidores. Mas que seguidores são esses? Os seguidores você compra, lá tem uma empresa especializada, eles começam a te seguir, você ganha dinheiro, paga eles, compra seguidores, segue, paga dinheiro. É um vício desgraçado. Tá, mas esses seguidores existem ou são seguidores fakes? Alguns existem, outros são fakes. Ah, porque daqui que adianta fake. Mas aí, ó, você só tem... Só pra fingir conta, que tem bastante? Filha, conta, pra empresa conta. Pois tem milhões de seguidores, mas não tem engajamento. Aí ela põe lá uma foto, que 1 milhão de seguidores é pra ter umas 50 mil curtidas, no mínimo, e uns 8 mil comentários. É. Aí a foto tem 500 curtidas, sim. 30 comentários, porque o número cresceu com fake. Com fake. Entendi, mas será que a Mara é fake? Acho que é verdade. Ah, né? Vai saber, do jeito que ela tá querendo pra aparecer. É, vai saber, né? Ui, pisei no rabo da gente, desculpa, Júlia. Desculpa. Não xinga, Judy, não xinga. Põe o rabo pra cima, Judy, fica embaixo da mesa. Passei com a cadeira em cima do rabo, gente. Pecado. Desculpa, gente. Já voltou. Foi sem querer. Ao vivo, né, gente? Ah, eu não sei. Tá meio despirocada a Mara, né? Não tá? Bem louquinha, né? Quantos seguidores você comprou?
Nenhum. Ah, bom. Não, é tudo orgânico. Os nossos são todos verdadeiros. Como é que é o teu? O meu é arroba Cecília Comel. Que tal você começar a seguir? Arroba Rivaroli. Que tal? Que tal? E o adestrador da Judy também tem, né? Gilson Sodré, 77. É. 77 é o ano que ele casou. É nóis. Nossa senhora. Excesso de fumaça no show do Gustavo Lima. Gente do céu, vocês vão ficar abismados com esse vídeo, gente, porque tem muita fumaça mesmo. Isso aconteceu lá no show em Caldas Novas, tá? Caldas Novas? Na verdade, foi por causa de um problema técnico, a quantidade de fumaça produzida foi bem acima do normal. Gente, aí, sabe o que aconteceu? Vocês vão ver no vídeo, fica assistindo que você vai ver. O Gustavo Lima, ele simplesmente sumiu no meio daquela nuvem branca e soltou essa, ó. Aquela gelo seco, né? Chega de fumaça, fio! Ele falou, quer ver? Vocês vão ver. Olá! Só que eu tô caindo pela décima vez. Chega de fumaça, filho! Sumiu! Isso aconteceu comigo também. Aonde há fumaça, fogo, nem sempre, né? Ainda bem que essa vez não tinha fogo, era só fumaça. Eu fui no show de reggae e aconteceu isso comigo também. Reggae? É, tinha uma de fumaça. Não, ele tava legal com a fumaça. Fica quieto, fala bobagem. Não fala bobagem. Folha de bananeira. Ele gravou um vídeo, né, Cissa? Gravou, ele gravou um vídeo falando desse show. Vamos assistir, gente. Então, o que eu já recebi de vídeo hoje, a galera me mandando o show lá de Caldas Novas, fumaça no palco, foi muitos. É, só queria esclarecer aqui, pessoal, foi um problema técnico que teve lá. É normal isso acontecer, né? Os cilindros de CO2 que faz aquela fumaça lá, deu um curto lá e o pessoal não conseguiu fechar, não conseguiu reverter a tempo e ficou um tempão naquela nuvem, né? Mas tá tudo certo, de vez em quando acontece mesmo. E a gente faz show praticamente todos os dias, é corriqueiro isso acontecer. A gente não tem não temos o controle de tudo, né? Quem tem o controle de tudo é o homem lá de cima, lá, é Deus. Então, o que acontecer, tocar pra gente fazer, que a gente vai fazer. Beijão, tamo junto. É, meu bem? É, amor. É, uai. Se a mulher falou que é, certeza daí que é mesmo. Onde não foi fumaça? Nada, né, Júdia? Né, Júdia? Oi, Júdia. Não foi nada, Riva. Não foi nada, né, Riva? E a Lady Fontenelle que é louquinha. É doidinha. Acho que a fumaça fez mal pra Cecília. Papai do céu sabe tudo, me dá cada uma pra eu cuidar que eu vou te falar, hein? Não, mas é isso, né, gente? Olha, ainda bem que eu não aconteceu nada. Vamos falar dos pets agora? Pets, pets! Quem gosta do seu bichinho, do seu gatinho, do seu cachorrinho, vai prestar muita atenção no que eu vou falar agora, né? Amor pelos nossos animais. E hoje os pets estão cada vez mais presentes nos nossos lares. Então, atenção e cuidado são muito importantes desde o nascimento até o momento da despedida, que é uma hora muito triste, né? Mas esse momento um dia vai chegar. E aí, muitas vezes, nós não sabemos exatamente o que fazer e como finalizar esse ciclo de uma forma carinhosa e digna. Então, o Pet Crematório Vaticano irá tomar todo o cuidado e respeito, desde a remoção até a entrega das cinzas, que pode acontecer, inclusive, juntamente com uma linda cerimônia. Então é o seguinte, gente, além do plano preventivo, a Vaticano também tem o pronto atendimento 24 horas. E contratando essa cremação exclusiva, você ainda ganha um lindo pingente feito com as cinzas ou com os pelos do seu companheiro. E hoje tem promoção? Os 10 primeiros que ligarem agora no 0800 000 4141 ou mandarem um WhatsApp para 99101 1234 e disserem que assistiram aqui na Hora da Venenosa, vão ganhar R$100 de desconto na cremação coletiva. Então, se você é como eu, que ama muito, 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 muito seu pet, finalize esse momento, esse ciclo de uma forma muito digna e carinhosa. Conte com a Vaticano Crematório Pet. Né, Judite? Vaticano Pet! Vai ligando 0800 000 4141. Como é bom a gente ter os bichinhos de estimação na nossa vida. É, mas tem que alimentar, né? Senão a gente morre de fome. É comida. Luana Piovani se pronunciou a respeito de jogar fora as roupas do Scooby. Ué? Gente, tô falando que... Ela jogou, jogou. Olha, gente, o programa hoje só tem coisa, notícia quente. Quer saber se ela jogou ou não jogou? Ela mesma vai falar num post. Nós, pra quem não assistiu o programa de ontem, gente, nós falamos aqui esse assunto, que a Luana teria jogado todas as roupas do Scooby fora. Por que ela fez isso?
quando ela descobriu que o Scooby assumiu o namoro com a Cynthia Dicker. Aí, a modelo teria revelado essa história no grupo de amigos do WhatsApp, né? Que a Luana teria jogado tudo fora. E nós acabamos ficando na dúvida, né? Será que a Luana fez isso mesmo ou não fez? Eu votei que ela fez. Então, eu também. Vamos ver o comentário. Vamos ver. Olha lá. Tá certo, Luana. Já fiz isso também. Joguei tudo no meio da rua. Hilário, foi ele todo humilde, catando tudo. Não queria fazer graça. Então, tome. Também achei estranho, né, Nanã? Agora ela respondeu. Aqui, ó. Lua Pio, aqui, ó. É aqui, ó. Graça. Real. Aqui é o real. Real. É isso. Fez graça, eu visto. Ligo a fantasia de louca. E aí? Gente. Ela fez, então. Ela fez. Eu entendi que ela fez. O que, que você entendeu? Já diria Cissa Guimarães. Gente. Eu entendi que ela jogou fora mesmo. O que, que você entendeu? Jogou, né? Vamos fazer o seguinte. Vamos perguntar pro nosso povo. A voz do povo é a voz de Deus. Gente, a fantasia de louca, gente. Agora você passarinho veio é louca mesmo. O que, que o passarinho contou? Que ela só guardou as cuequinhas dele. Gente. Escuta, você que nos vê agora, 99926-1598, Charlizo, por favor, coloca aqui embaixo o nosso WhatsApp, o Charlizo Narciso. Repete, Riva. 99926-1598. Tá? Você vai mandar um WhatsApp pra cá. Você acha que ela jogou as roupas fora e fez certo? Sim. Sim. Se você não acha que ela jogou as roupas, isso não seria certo? Não! Então é o seguinte, enquanto você manda, eu vou contar mais uma. Ó, a Luana se pronunciou. Aliás, na verdade, ela... Fez o post. Sim. Fez o post. Depois a seguidora escreveu outra coisa pra ela, e insinuando que ela era ciumenta, ela disse que ela não era ciumenta. Ah, não, isso é imagina se normal. Fosse, né? Isso é coisa normal. Imagina se fosse, né, gente? Se ela falou que ela não é ciumenta fazendo isso, imagina se fosse mesmo. Já temos, será? Bem na semana que ela disse que o quê? O que, que ela disse? Que ama o Pedro Scooby. É verdade. Pra vida inteira. Isso. Quando foi? Falou. Tô jogando tênis. Rapaz do céu. Manda lá no 99926-1590. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Vamos ver, abriu, vamos ver. Ó. Tá certa. Abraços, Riva. Adoro vocês. Valeu, meu irmão. Sim, ela fez. Sim, ela fez. A maioria lá. Acha que ela Sim. fez. Sim. Oi, oi. Puro ciúmes. Nossa, quanta coisa. Tinha esperança ainda. Louca. Olha lá, ó. Não, ela tava com ciúme. Tem que jogar isso, tudo. Isso, muito feio. Tem que jogar tudo sim. Você me ama, só que não. Obrigada. Vou ver. Tá certinha. Ela fez isso sim. Tá certinha, jogou, eu também jogaria. A Judite, ela é doida, travou. Ela mãozinha tá pra cima, sim. Eu acho ela mal amada. Manda um beijo pro meu namorado, Michel. Beijo gostoso. Boa tarde. Ela é recalcada. Obrigada. Também jogaria. Beijo, Judite, eu jogaria. Obrigado. Mais que certo, eu Essa amo vocês, louca, muito obrigada. Sim, jogou, hospício. Não jogou, Bicho. Fez sim, Riva, o barraqueira. O povo tá achando que ela jogou mesmo, olha lá, ó, e o WhatsApp Louca fervendo. Do gás. Olá, Scooby, louca do gás. Ó o gás. Ela quer o Scooby de volta, ela é louca. Gente, Come olha como pombo. Tá mulher ingrata tem que ficar pelada, tá escrito ali, eu jogo mesmo, você viu? Quanta gente assistindo o programa, muito obrigada, pessoal. Rapaz, perguntaram o nome da tua dermatologista, fala o nome da tua sobrinha. Da minha dermatologista é Laila Comel. Sua sobrinha, né? Minha sobrinha. Viu, Laila Comel. Rapaz! Ah, perguntaram ali? Perguntou. Ai, que maravilha. Gente, o povo tá achando que ela fez. Vamos votar nós. É, eu acho que ela jogou. Espigão, ela jogou fora? Jogou bang? Jogou porque ela é louca, Paulico. Já passou por isso, um de vocês? Não. Não. Tem gente... Paulico tem cara que passou já. Tem gente que pensou pra responder. Tô brincando. Baiana, ela jogou? Jogou. Baiana jogou? Ela jogou ou não jogou? Pergunta pro China. É, ela praticamente assumiu, porque ela falou que veste a fantasia de louca, então. Ela China, ela jogou ou não jogou, China? Não. Não. Jogou, não. Uia. China, você já passou por isso, China? Não. Não. Você pode mentir pra sua mulher, mentira, pra mentira. Nós, não. Eu também acho que ela jogou. Vamos dar recadinho? Vamos dar recadinho. E olha, agora eu quero falar com você. Atenção, porque o que você sempre sonhou em ter um rosto livre de marquinhas de expressão e ficar com a pele mais bonita, fazer aquele preenchimento, dar aquela rejuvenescida. Quero perguntar, você já conhece a Botoclinic? É a maior rede especializada em Botox do Brasil e fica no Shopping Miller. E olha só essa promoção, gente, que maravilha! Skin Buster para deixar a sua pele ainda mais bonita neste verão. A promoção é a seguinte, na compra de 3 pacotes, você só vai pagar um. Nesta promoção, você leva 3 sessões de Skin Booster e paga só R$ 42,00 por mês, em 12 vezes. E para quem quer fazer o Botox, na compra de 3 regiões, você só paga 2. E o melhor, em até 12 vezes sem juros no cartão de crédito.
Então, gente, essa não dá pra perder, né? Afinal, você merece. Para agendar a sua avaliação gratuita, ligue agora mesmo ou envie um WhatsApp para 99280-2828. Vou repetir, 99280-2828. Aproveite só na Blotoclinic lá do Shopping Miller. Eu estive lá conhecendo, é uma maravilha. Você, quando for lá, também vai amar. Olha lá, tá vendo? Tá vendo as minhas imagens chegando lá na Blotoclinic? Que bacana! Pessoal recebendo com muito carinho. Vai lá conhecer, que é bem legal. 99280-2828, Botoclinic no Shopping Miller. É isso. E teve famoso doando dinheiro. Opa, eu também quero. Seguidores tô no necessitada. Twitter. Vocês não viram essa história, não? Eu não vi. Então vou contar. Vou contar, gente. Ó, o tem youtuber Felipe Neto, ele é bem famoso, né? Ih, chato. Ele é tão famoso que ele já alcançou 35 milhões de inscritos no seu canal do YouTube. Uau. Você acha ele chato, Judi? Você, mas sabia que os pais falam pro ele, tão proibindo os filhos assistir ele? Sério? É, porque ele fala muita besteira. Mas então, ele parou de falar besteira agora. Será? Não, é muito sério. Os irmãos Neto aí, o Felipe e o Lucas Neto, eu não deixava minhas filhas verem. É. Mas eles agora contrataram um psicopedagoga, uma equipe inteira, pra colocar vídeos que tragam algo pras crianças. Ah, ainda bem. Bem, então, porque eles estavam perdendo seguidores. Ah, sim, então. Claro. Então, e agora, pra comemorar essa marca dos 35 milhões, o que que ele fez? Ele doou R$500 para os seus seguidores. Mas foi assim, ó. Ele disse o seguinte: sei o quanto isso pode fazer diferença. É só você twittar com a hashtag, né? Felipe Neto, 35 milhões, dizendo o que você precisa do dinheiro. Pra que que precisa do dinheiro, né? Aí coloque o seu usuário no app PicPay, né? Que é aquele aplicativo lá, que ele vai doar por lá. Oh. Aí ele fez a doação para 67 dos seus seguidores do Twitter. E nisso deu um total. Reais. É, deu 33.500. Isso. É pouco, né? Vamos ver algum dos posts aqui que ele escolheu? Ele escolheu o post de animais de estimação, tinha vários, mas a nossa Thaís escolheu esses aqui pra gente mostrar, olha lá. Ó. Graças a Deus, não tem urgências mais. Alô, Felipe Neto, estamos fazendo uma vaquinha pra ajudar na cirurgia do Mateuzinho. Sofreu um acidente de carro e não pode esperar pelo SUS. Felipe Neto, 35 milhões, aí pôs o PicPay ali e pagou. É. Esse é o Mateuzinho? Esse é um dos que ganhou os 500. Mateuzinho. Ah, vamos ver quem mais, vamos ver quem mais. Cara. Teve mais um que ela Mateuzão, escolheu? Mateuzão, né, Judinho? É. Teve mais, olha lá, ó. Ah, pra pagar as contas. Oi, Felipe, preciso fazer uns exames e minha mãe gastou tudo que tinha com consultas, remédios, exames. Ah, legal. É. Bacana a atitude dele. É legal, né? É. É isso aí. Tem mais? Acho que são essas, né? Talvez mais uma, não. Esse rapaz aí chegou a financiar o Botafogo. Olha lá, mais uma. Preciso da minha mãe, separou do meu padrasto, estamos com algumas dívidas, aluguel da casa nova. Ganhou também. Ó, e sempre você vai ter que trabalhar, meu. E sempre com uma mensagem bacana, ó. É. Sempre, eles mudaram muito esses aí. Ainda bem, né, gente? Muito preciso bom. Pagar nunca é tarde pra evoluir, né, Judite? É, preciso pagar a Cecília, preciso de quinhentão. Não precisa pagar nada, não, gente. Ah, você faz 35 milhões de pessoas. Você perdoa a minha dívida? Perdoa tua dívida, gente. Ela perdoa a dívida dela comigo. Paraná tem 11 milhões, 12 milhões, são quase 3 Paranás que seguem esse camarada. É muita gente. É, gente, pra burro. Mais o irmão dele com quase 30 milhões, quase 70 milhões de pessoas. É muita gente, né? Ah, se eu pudesse ter um canal. Ah, mas agora também já não tem mais como ter esses canais com 35, 40 milhões. Ah, mas para cobras ia ser bastante. Ah, e tem de cobra no Brasil, bebê? É o que tem de cobra que se perde nós. Se você fizesse um canal direcionado para as tuas primas, né? Para as cobrinhas. E o Adriano, Imperador? É. De novo? Tá com nova oferta, né? Ele mesmo, o Adriano e... Quem fala, cada dia tem uma namorada diferente. Exatamente. Ele levou, inclusive, esse novo oferta, que é estudante de medicina, a Vitória Moreira, de 22 anos, para conhecer os familiares que moram lá em Guaratiba, onde que fica na região, né, na zona oeste do Rio de Janeiro. O jogador postou uma foto rodeado de parentes e logo atrás dele, de pé, de roupa preta, aparece lá a Vitória. Os dois foram vistos juntos pela primeira vez no início de novembro, tá? Quando foram fotografados na entrada de um cinema num shopping da Barra. Tá aí, então, com o novo afera, Adriano. Ontem a gente mostrou, antes de ontem, as crianças pintando, né? Sim. Ele. Sabe o que ele declarou? Ah. Que ele sempre gostou da Vitória. Eita, Judite, vocês, Judite. Mas melhor que gostar da derrota, né? Ai, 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 olha Guarituba, lá. Essa, olha essa região grande, onde ele tá falando aí. Gente. É uma Guaratiba. Área... Guaratiba, né? Guaratiba. É uma área bem carente lá da região lá do Rio de Janeiro, né? Da onde ele veio é uma favela. É assim lá que as pessoas... Vitória, hein? Caráter bonita, Vitória. Estampa ela na tela, aí, você vai dar um bisu nela, vamos ver. Você escolheu bem, Adriana. Bonita. Bonita, ai, cinturinha fina. Adriana, Imperador, dá uns três dela, né? Só parece assim. A Nájila, né? Parece a Nájila, esse jogador tudo gosta de mulher igual. É. Tudo loirinha, né? Vamos seja lá então, feliz. Gente, vamos dar um recado muito legal agora? Seja. Olha esse recado pra vocês. Gente, seja. Presta atenção.
Porque tem uma novidade que chegou no Brasil e está aqui em Curitiba. É a Smile Factor Brasil, uma verdadeira fábrica de sorrisos, com o estúdio do Sorriso Inovador lá no Shopping Jockey Plaza. A Smile Factor traz a Curitiba os alinhadores dentais transparentes e também a solução de clareamento digital com a mais alta tecnologia do mundo. O tratamento é bem simples. Em apenas 3 passos, você terá o seu sorriso desejado. Primeiro passo, gente, vou explicar para você. O que você tem que fazer? Faça o Smile Check. Vá até a Smile Factory e faça o diagnóstico 3D do seu sorriso. Em seguida, o Smile Specialist faz o tratamento, o plano de tratamento e envia o seu caso para a produção. E finalmente, você vai receber a sua Smile Box com todos os alinhadores para o seu sorriso. E para o clareamento, o seu kit personalizado fica pronto na hora. É sensacional! É o fim dos aparelhos metálicos que você precisava guardar por anos. Gente, olha aqui, ó. Com esses alinhadores transparentes, o tratamento fica mais curto, confortável e discreto. Você pode tirá-los a qualquer momento e comer o que você quiser. Você pode comer pipoca, massa, chocolate e até um bom churrasco. É verdade, gente, sem restrição. Então, o que você vai fazer? Agende o seu Smile Check em smilefactory.com.br ou pelo WhatsApp 9810-8188. Não perca tempo, vá até a fábrica de sorrisos Smile Factory, seu sorriso, sua marca. É bom demais. Muito bom. Muito bom. Você vai tirando a tua informação. Subindo o degrauzinho ali, fazendo uma chance, toque mais alto. E quase caiu. Ela só pode... Você toma champanhe no café da manhã? Nada. Vodka. Rivotril, não. Whisky. Não, nem bebo, gente. Ah, não. Dá alguma coisa aqui. Repercutiu entre as famosas mulheres. Sim. Aquele comentário da Sabrina Sato, que ela virou amiga do marido, né? Foi. Ó, hoje ela postou uma foto bem linda com o Duda e a Zoe e escreveu assim, ó. Amor de sobra, tá? Isso foi hoje. Mas o que repercutiu mesmo foi aquele comentário da Sabrina que nós mostramos aqui ontem no programa. Porque depois que a Sabrina virou mãe, ela disse, quem faz sexo depois de ser mãe? É difícil, a vontade não vem. E disse mais, eu amo Duda como se fosse meu irmão, vocês lembram, né? Sim. E eu olho pra ele com gratidão, mas sem tesão. Bom, esse comentário, gente, repercutiu demais. A gente até fez enquete aqui ontem, vocês lembram, né? E muitas famosas também comentaram esse assunto. Vamos ver. Bizuzinho lá na nossa tela. Vamos dar uma olhadinha na nossa tela, ver o que as famosas falaram. Chover. É uma família muito bonita, né? Os três são muito, muito bonitos, são lindos. Deixa eu ver aqui o Rodrigo Costa. Pelo que eu sei, já tá rolando bem, hein? Ó, e ela respondeu, agora já. Agora já, mas de quando era esse comentário? Ah, isso. Três meses atrás? Não, agora. 23 horas. Aí, ó, segura aí, agora sim. Mas, gente, eu amo o Duda Nagli mais do que nunca. Uma fase normal, né, meninas? Tata Werneck, amor, super normal, meu resguardo acaba em 10 dias e eu quero pedir mais 20. Você viu, a Tata também não tá querendo, não. Não, não tá querendo. Como é que Camila é? Camargo. Camila Camargo, filha do Zezé de Camargo, que teve filho recentemente. Sim. Quando se está amamentando, há um aumento da prolactina, um hormônio que faz diminuir o tesão. Mas, Riva, você falou que aumentava. Não, o outro hormônio que tem pra criança sentir o cheiro é o feromônio. É, foi diminuir. Prolactina é outra. Que prolactina é o que libera o leite. Sim. Entendi. O corpo entende que você não pode querer ter relação, pois acabou de ter um bebê e não pode ter outro em seguida. Isso acontece essa confusão hormonal com a mulher. Então. Difícil pra caramba, cara. Ser mulher depois que tem bebê, tá louco. Os maridos têm que entender, né? Há mulheres que aumentam a libido sexual. Sim, porque tem mais feromônio do que prolactina. E outras diminuem. E outras o contrário, vai fazer Exatamente. Então é isso, né? Ah, e a gente achando que eles estavam até separando, filho. Não, tem tô separando, que dar um jeito. Não. Chegar num acordo, conversa. E a Sabrina também fala um monte de bobagem, né, gente? Conversa, conversa dentro de casa. Claro. Ó, não tô com vontade, a Sabrina comeu é fogo, viu? Sabrina comeu. Na volta do intervalo, a Cleo faz uma declaração sobre relacionamentos. Ah, essa aí, se uma não estão querendo, outras, minha Nossa Senhora do Bom Parto. É igual Uber. É na volta do intervalo, vamos falar disso? Vamos. Declaração polêmica? Muito boa. Você vai ver na volta do intervalo, já tem mais Venenosa por enquanto. Reclames. Vai no banheiro?
8h30 da noite. Será que eles vão conseguir separar a amizade do jogo? A Fazenda. Venenosa é pior do que cobra caçador. Seu veneno é ô Cissa, conta essa pra nós agora ao vivo. Nós estamos falando de trapalhada da vida aqui no intervalo. Você já entrou em carro errado? É que o baianinho falou assim que ele já entrou no carro errado. Uma vez eu tava no shopping. A sogra dele. E o meu marido tava esperando, né? Aí eu peguei, entrei num outro carro, eu olhei pro lado, não era o meu marido. Eu falei, opa, não é o meu marido. Ele olhou assim, não. E o meu marido no carro do lado, tipo assim. Meu Deus, que vergonha, as gente. Aventuras de Cecília Comel. A Cissa, se tivesse um amante, ela ia trocar o nome do amante do marido tempo inteiro. Não ia dar certo. Não ia dar certo. Eu não consigo me organizar, meu pensamento às vezes dá confusão. Dá tilt. Então, melhor fazer tudo certinho, né? Ai, a Cleo Pires faz uma declaração sobre relacionamentos amorosos. Fez, gente. Ela foi entrevistada, sabe por quem? Foi. Pela Sabrina Sato. Vocês já imaginaram que entrevista foi essa, né? Aí ela falou que agora só quer ter casos e não quer mais se apaixonar. Disse assim, ó, totalmente racional. Esses dias eu vi que estava ficando apaixonada e falei não, tchau. E saiu fora do relacionamento. Acredita nisso? É agora giro, apaixonar. É capital de giro. Puxou o pai. Mas isso acontece só... Você não tem como controlar o sentimento, né, Judite? Tem. Você acha que tem? Claro que tem. Ah, eu acho que quando você apaixona mesmo... Ah, quando começa a dar aquela coceirinha, você sai fora. Ah, bom, no comecinho, né? Sim. Mas dali 3 dias liga de novo. Pois é. Aí fica vendo os stories. Aí, gente, olha só, nessa mesma entrevista, olha que interessante. As duas falaram do namoro com o João Vicente de Castro, porque as duas namoraram, lembra? Que fazia Porta dos Fundos lá? Uhum. E comentaram, a gente é sócia. Olha só essas meninas, né, como aprontam. A Sabrina disse assim, ó, eu nem queria namorar ele. Aí ela falou pra ele, né, você acabou de namorar a Cleo Pires, é muita responsabilidade pra mim. Aí a Cleo fala essa. Sabe o que a Cleo falou? Lavou, tá novo. Vixi! Aí a Sabrina diz assim, ó, e você vê como a gente fez bem pra ele, ele ficou tão traumatizado que nunca mais namorou ninguém depois de Cleo Pires e Sabrina Sato. Minha, não, mas também que sequência, hein, filho? Dose será, dupla, hein? Será que ele descobriu que ele gosta de... Deixa pra lá, né? Do que, Judite? Sei lá. O que você falar? Você foi as últimas duas que ele namorou? É. Que não namorou mais, então mudou de time. Não, tá torcendo pro Vasco. Não, mas diz que ele pega geral. É? Diz que ele pega geral lá na Globos, lá na Globos. Mas namorar, não assumiu ninguém ainda. E a Cleo Pires, ela já disse que é ninfomaníaca, né? Falou já. Já declarou isso abertamente, que ela gosta do tico-tico no fubá. Puxou o pai, bateu, né? Um bolo, ela gosta desse negócio aí. Puxou o Fábio. É, puxou o pai. Olha... O pai é o Gretton, né? É a Gretton da mulher e o Fábio Júnior nos homens. O Gretton, é isso aí. O Gretton é fogo. E a mulherada, gente, tá que tá que tá que tá. É. A Maraísa ou a Maiara, eu nunca sei qual é das duas. Maraísa. Também desabafou sobre os relacionamentos dela. Sim. Falou do MAP? Não, Maraísa é a outra. Ah, é outra gêmea. É, a Maiara é a namorada do Fernando. A Maraísa que tá sozinha. Não, já me desconfundi todo. Tá, mas eu vou fazer você lembrar. A Maraísa, gente, vocês lembram? Ela terminou o noivado com aquele empresário, Wendel Vieira. Sim. Isso foi em setembro de 2018. Aí o que aconteceu? Eles terminaram, voltaram, terminaram, voltaram, terminaram, voltaram. E no final de agosto, ela postou uma foto ao lado dele com a seguinte legenda. Meu mundo é ele. Só que daí, um pouco depois, o que aconteceu? Terminaram mais uma vez. Romperam outra vez. Mas só que, recentemente, ela declarou assim, ó. Mulher que trabalha não tem tempo pra pensar em macho. Aí, agora, ela disse que precisa curar o seu coração partido. Puta! Então, ela tá confusa. Vamos ver os posts da Maraísa? Filha, você tem que se confundir. Ela tá confusa, gente. Cada hora ela fala uma coisa, essa menina. E namorar gente confusa, assim, que não sabe o que quer, deve ser terrível. E ela tá bonita, né? Vamos ver os posts, gente. Ela tá mais bonita que a irmã. Tá bem bonita, né? Tá bem mais bonita. Deixa eu ver. Bem mais bonita não, porque elas são gêmeas. Preciso, né, de alguém que ache que eu sou a melhor pessoa, mas não são univitelinas, né? Não são idênticas. Que me aguente e sempre me procure, mesmo que ele tiver que passar pelo orgulho 1000 vezes. E queria estar do meu lado sempre, porque muitas das vezes nem eu me aguento. Preciso perder o medo de me relacionar. Já saí de casa sem vontade, já fui ao cinema com vontade de estar deitada na cama. Já fui para uma rave e não tirava o olho do celular. Já fiz festa em casa e deixei meus convidados para me esconder no quarto. Já fiz isso. E isso tudo por causa de um coração partido. Que não vamos terminar, né? É. Será que
ela não tá meio Scooby também? Muito indicada aos namoros? Isso daí é um recado pro ex. Ah, isso sim. Isso aqui foi um recado pro Wendel Vieira. Né? Eu também acho. Direto e reto. E aí preciso perder o medo de me relacionar, tomara que perca mesmo. Porque cada relacionamento é um diferente do outro. É. Elas tinham, e elas confessaram isso, a Mayara e a Maraísa, confessaram que elas tinham muita insegurança por causa do corpo delas, sim, da imagem gordinhos. Que elas não gostavam. Mas não é o caso agora, não é, né, mais? Gente? Resolveram... É. Pra elas, pra mim tava tudo certo, o problema da imagem gastaram pessoal. Gastaram 300 mil reais cada... Não, 150 mil cada. Com a Mayra Card lá. Tipo assim, né, gato? Os trinques, né? Nós estamos resolvidos, né, meu bem? Nós estamos sempre, né? Eita, chato isso, hein, gente? Toma essa, comeu! Tome, trouxa, tome! Já resolveram, agora tem que resolver a cabecinha, filha. A outra já... Ela diz que é ciumenta, que vai ficar em cima do Fernando lá e os dois estão certinho da vida. Não, agora o Fernando parece que entrou nos eixos, né? Ah, pelo menos por enquanto. Pelo menos por enquanto. Até porque, gente, as pessoas famosas têm paparazzi no Brasil inteiro, porque hoje qualquer pessoa com um celular tem uma câmera na mão. É uma, que segue. Viu um famoso fazendo bobagem, gente? Gravou, mandou na rede. E a Bruna Marquezine discute com uma fã de Marina Rui Barbosa no Twitter. E elas se pegam, né? Olha só, apesar das duas atrizes negarem qualquer rixa, tá? Porque elas negaram qualquer rixa. Os fã-clubes não param com a discussão sem qualquer motivo aparente. Começou uma discussão de novo. Então a Bruna pediu encarecidamente o fim das brigas entre os fã-clubes. E disse, eu já falei o que penso dessa competição... e dessa troca de ofensas. Para mim, o assunto está encerrado. E eu espero que para as pessoas que me acompanham também. Vamos ver alguns posts aqui. Ai, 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 ai. A Bruna já declarou que ela não gosta de competição. Que se alguém for competir com ela, vai ter que competir sozinha. Porque ela não vai competir com ninguém. Dá uma olhadinha, gente. Ó, ela disse lá, eu não me responsabilizo pelo que os meus seguidores falam, por favor, falta de empatia, chega. É. Com certeza você não pode responder por suas fãs. Nem tudo que elas falam vem de você, assim como nem gente, tudo que eu falo vem da Marina. Gente, foram vários os posts, mas pra gente resolver... Teve treta. É aquela história de briga de fã-clubes. Não é a primeira, não é a segunda. E nem vai ser a última. Infelizmente. Gente, tipo Ludmilla e Anitta. É, Ludmilla e Anitta. Várias outros fã-clubes brigam, né? Quando tem reality. Solta a música, Carlos Abreu. É uma confusão, né? Então... Tchau, queridinhos. Por hoje é só, mas amanhã tem mais. Isso mesmo. Amanhã você vai ter o Balanço Geral a partir das 11h50. Agora você vem com a novela Escravizaura. Depois Caminho do Coração. 17h06. Cidade Alerta, Paraná. Balança, meu povo. Só de paz pra todo mundo. Tchau, até amanhã. A gente faz amor.